que ele tá lá embaixo. Né? Tá com 4 semanas mais ou menos. Pelo que eu sei, vai ser todo mundo antes do Nelson. 9 meses. Já fez ultrassom antes? Eu fiz uma com 2 anos e pouco, depois uma com 6 depois. E agora é. Como é que é o nome do rapaz? Miguel. Quietinho, né? É, mas ele não tava assim antes. Esse é o bracinho. Não, essa aqui é a coxa. Olha lá, ó. Aqui tá a coxa de cima. Mostra. Aqui é o osso da coxa. Aham. Aqui é a coxa de cima. A gente vem no meio da perna aqui, ó. Aquele ali é o pipiu, ó. E esse aqui é o saquinho. Tá vendo? Aham. Pipiu e o saquinho. Se a gente vir mais distal aqui. Aqui vai estar o pezinho. Aqui é os dedinhos do pé. Desse lado aqui. Então aqui, ó. Ó, os dedinhos, ó. Tá vendo? Essa bolinha preta aqui é a bexiga. Ele tá bem. Tá. Aqui é o estômago. Estômago. Mais pra cima tá o coraçãozinho. Coraçãozinho batendo. Aham. Mais pra cima aqui tá a cabecinha dele, lá embaixo mesmo. Tá vendo? Eu não tinha 6 meses, ele já tinha se virado. Aqui é a nuca dele. Vamos ver se deixa eu ver o rostinho dele, pelo menos um pedaço. Aqui é a mãozinha, aqui tá um olhinho e aqui tá o outro. Só tá escuro pra ver. Achei. Dá pra ver a mãozinha, aqui é o bracinho. Aqui é a mãozinha, mas ele tá tampando o rosto. Não quer sair na foto.
deixar a gente ver o rosto dele. Deita aqui pra cá. Ó. A mãozinha, os dedinhos ali, ó. Aham. Tá vendo? Ó, os dedinhos. Uhum. Os 4 dedinhos. Aqui é o olhinho, igual eu falei. Uhum. Aqui tá o nariz, aqui tá a boca. Mas, quando ele já tá grande e tem muito osso aí, o osso faz sombra, tá vendo? Uhum. Aqui eu já não defino nada. Mas isso é normal. Ele é melhor de ver quando ele tá mais novo. Ela senta por cima, que é a melhor. Não tem melhor. Tem como ver o peso depois. Tem. Deita com a barriguinha pra cima. Olha toda a coluna dele, a nuca. Como ele tá de costa pra cima, é melhor de ver a coluna do que o rosto. Toda a coluninha até o bumbum lá. Uns 2 quilos. Acho que tem mais. Olha o pezinho, né? Calcanhar e os dedinhos. Você tá bebendo bastante água? Mais ou menos. É, tem que beber mais. Seu líquido tá normal, mas tá um pouco baixo. Dentro da normalidade, Uhum. tá? Tem que beber um pouco Mas não tô mais. com perda de líquido. Não. A emulsão aqui tá bom. Esse aqui vai dar mais de 4. Centímetro dele já era fora. Uhum. Uhum. 2,528 kg, 48 centímetros, provável nascimento 14 de abril. Pelo quanto tinha dado primeiro? O primeiro, Ultrassom. Ele tinha dado que ia nascer quando? o primeiro, 14, né? Não, 13. Porque o primeiro, 2 meses e pouco. Depois, o 6 até dia 10 de março. 10 de março? Não, vai nascer em abril mesmo. É o primeiro que acerta. É? O primeiro é o que mais acerta. E esse aqui, se era 13 de abril e agora é 14 de abril, quer dizer que ele está crescendo igual tem que ser. Mas ele vai nascer em abril. Então nós estamos apressados.